acha que você devia se orgulhar de todas as poções que preparou. Como é bom te ver, jovem colega. Obrigado. Doideira, mano. Vic acha que você devia se orgulhar de todas as poções que preparou. Comprar o jogo, cacete. Tanta gente interessante no quarto. Ei, poderia me ajudar?
Bagulho leve é um meta, né? Fiz altas DG aqui, velho. Será que os filhos do Black? Eu daria um ótimo. Hot speed. Um pouco mais de tempo. Skid Row. Joguinho tá doido, viu, Azuk? Da TP, né? Mais fácil. Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. Ela não costuma esquecer. Não fiz você esperar, né? Não. Eu tava na agência postal. Vovó me disse pra esperar um pacote, mas parece que ela esqueceu de enviar. Ela ainda não me mandou uma coruja essa semana. Talvez esteja ocupada com a pesquisa. O que descobriu sobre a dragoa que estava rastreando? Percebi que ela não sabia que os caçadores estavam com o ovo dela. Quando ela deixou o salão do Rabocórnio, iria direto pro ninho. Eu voltei pra barraca e rastreei o voo dela. All right, guys, I want... Legal. Muito bem. Você com certeza sabe o que está fazendo. Não é certeza. Eu só tenho uma ideia do lugar para o qual ela pode estar indo. Acho que poderíamos ir lá e ver por conta própria. É claro. Vamos partir agora? Se não tiver problema. Eu quero saber como ela ficaria se tivesse uma coleira. Sem falar que deve estar preocupada com o ovo. Chegamos. Acho que vamos encontrá-la aqui. Eu aprendi todas as magias já. Ela costuma fazer ninhos nesse tipo de terreno. Acho que foi assim que os caçadores a encontraram. Eles devem ter acampado aqui e registrado os hábitos dela. Ela deve ter sido capturada antes do ovo. Dragões são difíceis de enfrentar, ainda mais uma dragoa mãe. Você deduziu isso tudo só ficando parada aqui? Você nem imagina como é fácil pensar como um caçador. Vamos ver se ela está em casa. Só precisamos devolver o ovo dela. Não parece ser muito complicado. Vai ser bem rápido. Aí vamos acabar com os caçadores de uma vez por todas. Então vamos atrás da dragoa e devolver o ovo dela. Maravilha. Se ela nos vir voando por aí, pode entender que é um sinal de agressividade. Ou comida. Vamos ficar no chão. Ah, e mais uma coisa. Não vamos incomodá-la. Merlin sabe que ela já passou por muita coisa. Quando você quiser. Olha ela. Lá em cima. Deixa eu pôr um feitiço aqui, velho. Isso aqui é bem forte. Cadê? Tá segura agora. Ótimo. Parece que ela não foi presa como os outros dragões. Ela, velho. Se
valer de algo. Ela não parece ter visto a gente ainda. Vamos torcer para que continue assim. Pelo menos até claro que viu, mano. Quanto será que trouxe? Olha ela ali. Fantástico. Ela é magnífica. De longe. Tem dois pontos pra colocar, velho. Será que a visão dela é boa mesmo? Como é que é? Duvido que os caçadores tenham saciado o apetite dela. E de longe ela deve achar que somos ovelhas. Que? Olha por onde anda. Revela. Pra atacar um arco, eu devia estar faminta. Ou só a fim de uma luta. Eu vou lutar com o dragão, velho. Posso usar jutsu, velho? Fácil, muito fácil. Agarrei no negócio. Pontes estão quebradas. Repare. Se devolvermos o ovo dela, acho que vamos conseguir sair sem chamar muita atenção. Cadê o ovo? Ele não tá na minha tela, não. O ovo devia estar na minha mão.
Ah, não, velho. A gente podia ter domado um... Aquilo foi incrível. E você viu que esperta. Ela nem um sequer dragão, nos né? machucou. Criaturas são mais inteligentes do que as pessoas acham. Minha avó sempre fala isso. O importante é que sobrevivemos e conseguimos devolver o ovo dela. Obrigada por fazer isso comigo. Eu entendo perfeitamente se você quiser voltar pro castelo e nunca mais falar sobre dragões. Vamos voltar então? Quando você quiser. Então vamos, depois do resgate da dragão no salão do Rabocórnio. Tenho medo de uma emboscada dos caçadores fora do castelo. Compreensível. Nós sabotamos o ringue de luta e roubamos um ovo de dragão deles. É verdade, é verdade. Por que não vieram atrás de nós? Eles não deixariam isso passar. A não ser que... A não ser o quê? A não ser que não tenham deixado passar. Ah, não. Não acredito que não percebi. Temos que ir. Preciso enviar uma coruja. Beleza. Como não enxerguei isso? Cadê a outra? Preciso falar com a outra aqui, velho. Cadê? Era só essa? Onai. Tem lugar mais aconchegante do que Hogsmeade? Tudo pronto para acabar com o Harlow? Sim. Farei o que for preciso para derrotar o Harlow. Sei que você tem um plano. Temos que conseguir informações com os amigos do Sr. Beacle, que o Archie e a Sra. Beacle mencionaram. Agabo Filbert, Otto Dibble e o Sr. e a Sra. Rabe. Certo. Tente conversar com cada um deles enquanto eu vou pro Cabeça de Javali. Vi alguns cinzais indo para lá. E como a minha mãe nunca chegaria perto do Cabeça de Javali, assim é mais difícil dela descobrir do que se eu estivesse questionando moradores pela aldeia. Certo. Vou falar com eles e ver o que consigo descobrir. Sabia que podia confiar em você. Temos que descobrir como estão sendo chantageados pelo Rookwood e o Harlow. Me procure depois de falar com eles. Quando você voltar, espero já poder me movimentar um pouco mais. Três pessoas? É. A senhora Rabe deve estar perto. Ai, Isco, o que eu fiz? Senhora Rabe, queria saber se podemos conversar sobre o Teófilo Harlow. Os Beacles são meus amigos e estou tentando juntar provas contra ele. Pobre Joanna e o pequeno Archie. E agora o Harlow pegou o meu querido Isco. Como assim? Por quê? Sou agente de segurança do Gringotts. E meu marido é um dos desfazedores de feitiços do banco. Harlow quis me forçar a pressionar meus colegas a roubarem tesouros dos cofres para ele. E a senhora recusou? Claro que recusei. Várias vezes. Pensei que tinham desistido até que cheguei em casa uma noite e meu marido tinha desaparecido. E encontrei um bilhete preso na porta com uma faca. O bilhete dizia que eu só tinha alguns dias para reconsiderar uma ajuda com algumas tarefas bancárias. E que meu marido adoraria que eu agisse rápido. Mas eu não posso ajudar o Harlow.
E agora, meu querido Isco está pagando por isso. Agradeço, senhora Raby. Saber até que ponto o Harlow chega é útil, apesar de ser mais que perturbador. O senhor Bickle estava tentando nos ajudar, mas agora ele se foi. Eu não sei mais o que fazer. Vou fazer de tudo para juntar provas contra o Harlow, senhora Raby. Muito bem. Aqui está o bilhete que recebi. E tenha muito cuidado. Não vá se arriscar demais. Sabemos que seu marido adoraria se visse o valor de nossas ações conjuntas. Podemos contar com uma resposta até o fim da semana? É melhor guardar essa evidência. Obrigada. Espero que não seja tarde demais. Falta encontrar dois amigos do Sr. Bickle. Revelio! Baú aqui, ó. Alô, Romora. Belo. Melhor passar lá. Por Merlin, espero que ele não tenha levado. Talvez ainda esteja aqui. Senhor Dibble, podemos conversar? É sobre o Teófilo Harlow. Não tenho nada a dizer sobre ele. Que tal levar uma belíssima gravata? Por favor, senhor, eu quero ajudar. Falei com a senhora Bickle. Uma gravata. Conhece os Bickle? Está bem. Mas vamos ser discretos. O Sr. Hill não pode ouvir. Conheço o Sr. Hill. Ele foi gentil durante o ataque do Trasgo. Ele é um bom homem. Mas nem mesmo ele entenderia a situação com o Harlow. Começou há algumas semanas. Eu estava distraído, lendo um bilhete, quando você sabe quem entrou na loja. Escondi o bilhete atrás do balcão e me ofereci para ajudá-lo. Ele ficou me olhando e depois pediu para eu conferir um pedido que havia feito. Fui até o estoque conferir e descobri que o pedido nem existia. Quando voltei, ele estava com o bilhete na mão. O que tinha no bilhete? Era um bilhete da Rose Hill, a filha do Sr. Hill. Sabe, estamos, bom, noivos em segredo há 6 meses. Ainda não contamos para o Sr. Hill. Receio que ele esperava mais para ela. Harlow fez questão de deixar bem claro que minha relação com a Rose e meu emprego aqui dependiam da minha cooperação. O que ele te pediu para fazer? Foi tudo muito rápido. Num instante, ele pegou um cachecol caríssimo no balcão, colocou no bolso e sorriu. Ele disse, seu segredo está a salvo, desde que eu possa presentear a minha amiga com itens tão finos quanto este aqui de vez em quando. Eu consegui acobertar os pedidos dele até agora, tomando algumas liberdades com o livro caixa. Mas não posso fazer isso para sempre. Estou com medo de abrir a boca. Não consigo viver sem a Rose. Agradeço por me contar. Estou juntando provas para derrotar o Harlow. O que eu mais quero é vê-lo apodrecer em Azkaban. Mas tenha cuidado. Aquele homem é cruel e muito perigoso. Se você encontrar a carta da Rose, pode destruí-la imediatamente. Eu já sei tudo de cor. Entendi. Rápido, antes que o Sr. Hill volte. Onde eu estava? Estou no caminho certo. Só falta achar mais um amigo do Sr. Bickle. Come on.
sobe aqui. Agabo Filbert deve estar aqui em algum lugar. Olá. Com licença, Sr. Filbert. Queria saber se posso conversar com o senhor sobre seus assuntos com o Teófilo Harlow. Quero juntar provas contra ele e tranquilizar a senhora Beacle. O que aconteceu com o Beacle foi uma tragédia. Ele queria que eu denunciasse o Harlow por ter me agredido. Mas eu temia uma retaliação do Harlow. Então recusei. Se tivesse se manifestado contra ele como o Sr. Beacle pediu, o Harlow poderia estar preso agora. Talvez. Mas... talvez eu tivesse o mesmo destino. O Harlow cometeu um ato de violência contra o senhor, certo? Pode me dizer o que aconteceu? Antes da minha extraordinária esposa Dulcibella falecer, ela havia escrito um pequeno livro de poesias, como uma surpresa de aniversário que ela nunca teve a chance de comemorar. Eu encadernei e banhei o livro a ouro. Um dia, Harlow veio tirar satisfação. Uma punição por eu ter me manifestado contra aqueles brutamontes do bando do Rookwood. Quando me dei conta, estava petrificado enquanto Harlow vasculhava minha casa. Ele encontrou o livro de poesia com a capa banhada a ouro. Eu assisti impotente, caído na entrada, enquanto ele ia embora com o livro rindo. Fiquei muito abalado. Ainda estou, para ser sincero. Sei que o senhor teme que o Harlow se vingue, mas... posso compartilhar essa informação com o agente Singer? Acho que não tenho escolha. Essa chantagem não pode continuar. Pode falar para qualquer pessoa disposta a ajudar. Harlow não gosta que as pessoas comentem, como você bem sabe. Falei com os amigos do Sr. Beacle. Agora vou achar a Nat. Cabeça de javali. Talvez eu a encontre lá. A Nath deve estar por aqui. Nossa, tinha uma plantinha aqui. Feitiços não verbais. E queria que eu encontrasse isso. Ela está em perigo. Revelio vai me mostrar pra onde ela foi levada. As pegadinhas dela, ó. Alunos bisbilhoteiros têm o que merecem. Olha o cara. A Nath deve ter sido levada por aqui. Tenho que encontrá-la logo. Nossa, o cara sequestrou ela. Me fodendo, gente. As pegadas chegaram até este quarto. Deve ter outro jeito de continuar. Revelio. A
Tati deve ter sido levada por aqui. Tenho que encontrá-la logo. Melhor garantir que não me vejam. Não vai funcionar. Usar essa garota como isca. Ninguém vai vir atrás dela. Melhor acabarmos logo com isso. Para. Apenas alunos de Hogwarts são arrogantes o suficiente para ganhar um sozinho. Revelio! Ah, esses caras aqui é fácil de matar, velho. Deixa eu matar todos. Bye bye. Eu sou Vic Centauro, mas entendeu? Reducto! Ajoelhe-se! Reducto! Cambalhotas não vão ajudar você! Peraí! Deixa eu fazer direito, peraí. A Nath deve ter sido levada por aqui. Tenho que encontrá-la agora. Tenho que garantir que não. Deixa eu usar essa poção aqui, ó. Não vai funcionar. Usar essa. Ninguém vai vir atrás dela. Melhor acabar com o lobo. Escuta! T-bag nele. T-bag. Cibela. O livro de poemas que roubaram do Ágabo Filbert. Ele vai adorar tê-lo de volta. Lendário. Pra cima!
Ficou doidão, ó. Consegui. E um cinzão ainda por cima. Essa skin é muito roubada, velho. Essa quarta aqui, ó. Vai ter baú, né? Eu acho. Essa última carta diversas vezes, certamente. Alerei de novo, cada hora até nos... De amor da Rose pro Otto Dibble. Ele queria que eu a destruísse se encontrasse. Revelio! Uns lutinhos nada a ver. Aqui por aqui. Você nos encontrou. Sabia que ia achar minha varinha. Fale com o senhor. Preciso da sua ajuda. Senhor Rabe? Daisy me contou que você foi raptado. Você falou com a minha esposa? Como ela está? Ela está preocupada com o senhor. Você está bem? Ah, eu tô bem. Obrigado por ter vindo. Essas fechaduras tão amaldiçoadas e a alma azaração anti-aparatação nas celas. Nem a magia sem varinha da Nath pode nos libertar. Preciso que encontre minha varinha. Use a minha. Vamos procurar a sua juntos quando sair daí. Preciso não pode usar minha varinha, não. Usa uma com a qual eu não tenho um vínculo pode não funcionar tão bem, nem tão rápido. E não podemos ser vistos. Farei o que puder. Alguma ideia de onde eu posso estar? Ela está por aqui. Posso sentir. Certo. Vou encontrá-la. Minha varinha deve estar presa por alguma coisa. Sua amiga Nath não conseguiu invocá-la. Tem que ser algum pozo. Olha aqui, olha aqui. A varinha do Sr. Raby pode estar aqui. Extremão legal, né, velho? E abrir a porta. A varinha do Sr. Rabe. Ele vai ficar feliz por tê-la de volta. Sr. Rabe, achei sua varinha. Muito bem. Eu sabia que estava por perto. Agora, é melhor se afastar. Nunca se sabe como uma maldição vai reagir ao ser quebrada. Deixa eu sair fora, velho. Deixa eu sair fora. Hello, hello. Ele nem falou alô, Romora. Obrigada, Sr. Isco. Foi um prazer. E obrigado, colega. Devemos nossas vidas à sua coragem. Posso estar fraco para desaparatar com duas pessoas, mas eu vou tentar. Vá na frente. Encontre a agente Singer. Vamos dar um jeito de sair daqui. Muito bem.
mas tenham cuidado. Obrigado, jovens colegas. Prepare-se para lutar. Os cinzais vão pagar. É mais caro aqui. Esse Gold não tava aqui não, né? Vou passar direto. Ashlak. E aí, salve, mano. Vale, vale. A não ser a galera que quiser pagar 300 pontos, né? Mas quando lançar amanhã, acho que vale, velho. O jogo é bem grande, mano. Tem muita coisa pra fazer, velho. Quem gosta de RPG, bota fé. Natsayonai, eu devia ter desconfiado. Então, 300 conto é pegado, se não quiser jogar... É, 300 conto não vale a pena mais, né? Pra comprar o Deluxe. Só pra ter um estranho adicionais ali. Skorab me contou que ele foi resgatado por estudantes. Eu imaginei que fossem vocês. Quantas horas pra zerar? Sim, foi pra casa ficar com a esposa. Se jogando normal ali, fazendo algumas quests, vocês zerem acho que menos de 20 horas, né? Se arriscando pra ir atrás desses homens. Eu tô quase zerando já. Na verdade, a gente é Singer. A Nath e eu já parei pra fazer umas quests secundárias pra não zerar rápido. Além de terem sequestrado a Nath e o Sr. Raby e chantagearem a esposa dele, Rookwood e Harlow também extorquiram... Não, é porque eu tô focado só em missão principal, né? Eu vou investigar tudo isso. Quanto a... Mas se você quiser fazer tudo do jogo, vai umas 80, 90 horas, eu acho. É perigoso demais. Da próxima vez, deixe que as autoridades cuidem dos cinzais. Sim, a gente. A senhora já tem provas suficientes para prender o Harlow e o resto do bando de Rookwood? Bom, já é um bom começo. Veremos. Mas pode deixar o resto comigo agora. Natsai, é melhor você conversar com sua mãe antes de mim. Minha mãe não vai gostar nada disso. Eu tô na última missão principal já. Já poderia ter zerado, bota fé. Eu tô fazendo essas aqui primeiro. Tá vendo? Missão secundária que eu tô fazendo. De qual escola você é? Sonserina. Aí eu tava fazendo essas secundárias ali, pegando todas as mágicas. Primeiro, abrindo. Antes de ir pro boss final ali, né? Pra última missão. Fazer umas paradas aqui antes, né, de ir pra missão final. Tá vendo? Eu abri todas as mágicas. Aí eu quero abrir essa aqui primeiro também. Antes de ir pro final. Vamos ver o que eu faço ali pra abrir ela. Tá vendo? Eu posso ficar procurando no mapa e farmando os bichos, bota fé, e trazer os bichos pra cá. Cada bicho me dá um negócio diferente. Só tem que cuidar deles. Do sol. Eles me dão uns itens pra eu aprimorar minhas armas, essas paradas.
mais poção. Aqui você devia se orgulhar de todas as poções que preparou. Deixa eu fazer outro aqui. Vai se ver. Tem um item aqui que eu peguei lendário, né? Vou identificar ele. Aí, ó. Item lendário. A capa lendária. Deixa eu ver aqui. Esquema é pior. Não posso usar porque ela é nível 24. Esquema mais fraco. Ó, tem mais um negócio ali também, deixa eu ver. Mais fraco. Não, tem um aqui que é mais forte. Esse óculos, né? Aqui, ó. Vou usar ele e buffar ele. Deixa eu buffar ele. Colocar uma gema de dano. Esse aqui é o melhor que tem pra mim. Deixa eu ver aqui. Eu não quero gastar meus recursos no nível 2, não. Eu vou esperar ter uns itens bacanas aí eu gasto. Cadê minha poção? Vou fazer só mais uma. Cadê? Isso aqui. Enquanto ela fica pronta, deixa ele. Tem que ver como é que eu vou aprender essa skill, velho. Quer ver? Vou aprender com Sebastian, velho. Bem provável. Ficou bolado comigo, velho? As coisas que você fala influenciam no jogo também. Deixa eu ver se eu consigo ver ele aqui. Isso que eu já fiz. Eu vou lá pra missão principal. Dei minha poção. Eu tenho dois talentos pra upar. Deixa eu upar. Que eu posso pôr aqui.
isso aqui é da hora. Essa aqui é forte, hein, na real. E dá, deixa eu ver esse aqui, o cruz. Ah, esse aqui é Life Steal. Esse aqui não é muito bom, não. Drena HP. Talvez esse aqui seja melhor pra mim. Dano em área. Essas duas aqui são boas. Vou pegar as duas. Fazer uma build aqui, ó. E... vou precisar despelharmos. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Essa aqui tá bem forte. É, essa aqui tá da hora. Que não vou usar, né? Boas-vindas. Olá, professora. Trago notícias. Os duendes estão atrás de algo. Outro repositório. Eles construíram brocas para ajudar com a busca. Oh, isso é um problema. Esses repositórios são como o recipiente quebrado que achei no castelo de Rookwood? Sim. Creio que não temos tempo a perder. Olhe para o mapa. Felizmente, a próxima prova está bem perto. É em Hogwarts. Como você sabe, eu era diretora quando era viva. Meu retrato está na sala do diretor. Na verdade, eu estava lá quando o professor Black soube da sua chegada. Confesso que você me surpreendeu. Espera, a próxima prova é no escritório do diretor? Sim. Eu esperava que quando essa hora chegasse, o atual ocupante do cargo pudesse nos ajudar. Infelizmente, esse diretor parece não se importar com nada além dele mesmo. Você precisará entrar naquela sala quando ele não estiver lá. Eu entendo. Muito bem. Vou dar um jeito de entrar. Certo. Então encontro você no meu retrato. Até mais. Alguém aqui. Como vou entrar no escritório do diretor? Talvez o professor Fig tenha uma solução. Posso dar TP direto na sala dele, né? Ali em cima, né? E... coitado do Fig. Nossa, eu dei mole, eu devia ter pegado aquilo ali. Devia ter pegado isso aqui só pega à noite.
embora. Professor Fig, os guardiões me mostraram onde é a próxima prova. O que mudou? Lodgok e eu descobrimos que os duendes estão procurando por outro repositório, igual ao que vimos no castelo de Rookwood. E descobri que estão construindo brocas enormes para ajudar na busca. A professora Fitzgerald parecia bastante preocupada. Entendi. Renrock claramente sabe mais do que suspeitávamos. E, senhor, tem outra coisa... O óculos é feio, mas ele é bom. Lodgok conhecia a Miriam. Ele conhecia a Miriam? Eles se encontraram no castelo de Rookwood. Ela estava fazendo pesquisa. Foi onde encontrou o recipiente com a chave de portal. Ele gostava tanto dela que a deixou ficar com a chave, apesar das ordens do Renrock. Não sei o que dizer. Ela era capaz de conquistar qualquer um. Quero saber mais sobre isso. Pensando bem, gostaria de falar diretamente com Lodgok. Mas não temos tempo. Onde é a próxima prova? Acredite ou não, é no escritório do diretor. Incrível. Certo. Você vai precisar da senha para passar pela gárgula de pedra. O elfo doméstico do diretor sabe qual é. Eu já conheci o trapo, mas não sei se ele vai me dizer. Aquele elfo é muito leal à família Black. Ele é. Por isso, você vai precisar de um disfarce. Eu tenho a solução perfeita. Uma poção polissuco. Você vai ficar com a aparência e a voz do professor Black. Espera. A poção polissuco não precisa de algo da pessoa em quem você quer se transformar? Não leva tempo pra preparar? Isso mesmo. Então, como você já tem uma poção polissuco pra virar o professor Black? Nunca se sabe quando algo assim pode ser útil. Digamos que senti a necessidade de estar sempre preparado depois da minha viagem infrutífera até o Ministério. Mas não há tempo a perder. Beba a poção e eu explicarei o resto. E olha lá, olha lá. A voz vai ficar igual também? Como se sente? Incrível. Não vou esquecer desse gosto tão cedo. Como está a minha voz? Bastante convincente. Tomei a liberdade de transfigurar suas vestes. Como combinamos, você precisará pegar a senha com o trapo, que pode estar em qualquer lugar do castelo. Procure a professora Kogawa. Ela está atazanando o coitado do elfo para convencer o Black a mudar de ideia sobre o quadribol. Sem sucesso até agora. Entendi. Mas e se o professor Black me vir? Deixe comigo. Vou dizer a ele que temos um encontro com alguém do Ministério em Hogsmeade. Isso vai te dar um bom tempo. Agradeço, professor. Nos vemos de novo na Câmara do Mapa. É até estranho ouvir o professor Black agradecendo por alguma coisa. Encontro você lá. Sabe, agora vou achar o elfo doméstico do diretor.